parece muito mais posições individuais do que propriamente uma postura de humildade e de reconhecimento por parte do governo dos erros que foram cometidos e daquilo que é absolutamente necessário, um pedido formal de desculpas e de perdão ao povo brasileiro. Não podemos reagir a partir de gestos isolados, de manifestações de caráter quase que individual. O pedido de desculpas é um gesto de humildade perante a sociedade brasileira. Não é um pedido de desculpas ao PSDB, não é isso que estamos pedindo. É ao povo brasileiro que foi enganado e o compromisso de que nós vamos fortalecer as instituições para que as investigações que estão em curso tenham sequência, para que nós possamos ter esse reconhecimento de erros e, a partir daí, construir uma agenda que possa tirar o Brasil da situação grave em que se encontra. Mas falta ao governo tanto humildade como competência para fazer isso.